Fala galera, muito bom dia. Estamos aí começando mais um vídeo aí no canal. Vou mostrar para vocês o vídeo que eu fiquei devendo há muito tempo atrás aí e acabou com a correria e tudo, não pude gravar. Não teve como eu gravar esse vídeo ainda. Já tá quase chegando a hora de devolver esse carro e até agora vocês não sabem que carro que é, né? Então vamos lá. Começando aqui na parte interna do carro. Ó. Vamos começar pelo lado de fora, né? Vamos começar pelo lado de fora. O carro é esse aqui. É um Onix LT 1.0 aspirado. Rodinha aro 16. E o carro tá impecável. Só tá um pouquinho sujo. Um tanto quanto sujo. E carro fantástico. Fantástico. Eu tinha um Onix 16, acabou que eu tive que vender ele para poder pegar de volta um apartamento. Logicamente que o trabalho, eu dependo do carro para trabalhar, né? Porém, eu não posso ficar dependendo só de carro, sendo que eu tenho a opção aí de alugar, né? Então é isso, galera. Vou mostrar aqui para vocês aí esse carro fantástico aqui e bora, vamos lá. Primeiro, chave presencial. Isso aqui é uma mão na roda, ó. Dá dois cliques aqui, abre a mala. Então vamos lá. Aqui eu carrego uma mochila. Minha mochila aqui tem umas coisinhas minhas pessoais aqui. Aqui nesse galão eu levo água para poder passar uma água no vidro e tal. Essa aqui é uma garrafa vazia, caso se eu precisar. Isso aqui é um DOT 4, é um óleo para fluido de freio. Tenho dois panos, o pano que eu uso molhado, né, para molhar e passar no vidro, que é um microfibra, e o pano que eu uso para secar, que é esse daqui. Inclusive, os vidros estão totalmente sujos. Vamos ver se no vídeo vai dar para poder ver. Acho que não vai aparecer. Então os vídeos já tá todo com marca de mãos, né? Mas enfim, vamos lá. Vamos para a parte interna aqui de trás. Top. Espaçamento. Deixa eu fechar a tampa traseira aqui. Vamos lá. Banco de tecido preto. Tá sujo aqui porque eu carreguei alguns passageiros aí hoje já, né? Isofix, espaçamento aqui. Logicamente que o banco desse passageiro aqui é o banco que a gente mais usa, né? O pessoal entra mais pelo lado de cá, então eu deixo o banco bem mais para trás. Vamos lá. O próximo aqui, esqueceram esse fone de ouvido aqui, só para iPhone, né? Eu não tenho iPhone, então não tem como eu utilizar ele. Uma chave que está comigo já tem muitos dias, sim, praticamente meses, quase meses. Isso aqui é um cheirinho que eu uso para borrifar, inclusive precisando. Ó, cheirinho, no caso aí dentro tem amostra de perfume que eu tinha ganhado. Enfim, airbag. Aqui, airbag de lá. Então tem mais a parte. O teto já tá um pouquinho sujo, como é um carro alugado, né? Não é todo mundo que cuida do carro igual a gente. Vamos lá. Vamos pegar pro lado de cá. Espaçamento do jeito que tá o banco lá atrás. Aqui dá pra ir tranquilamente. Tranquilamente. Multimídia com CarPlay e Android Auto. Foca. Ele não quer focar. Aqui tem o meu povo que ganhei da minha esposa. Ela falou, ó, isso aqui é pra você lembrar de mim. Então tá bom, não tem como esquecer, né? O suporte que eu uso aqui, né, pro telefone de serviço, de trabalho.
Rapaz, mas não tá focando de jeito nenhum. Aí. Agora ele foca. O suporte que eu uso para trabalho, só colocar aqui, é de imã. Start-stop. Ar-condicionado. Gela pra caramba. Minha maquininha de cartão. O cabo USB de carregamento do telefone de trabalho. E o outro eu estendi, ele passa ali por trás, passa ali, eu passo pela canaleta aqui e ele sai de cá, porque eu uso esse telefone para gravar aqui nesse suporte. E ele fica assim. Certo? Vamos lá. Luz halógena, não, quase não ilumina por dentro do carro. Vamos lá, o que mais aqui? Vamos lá na parte do motorista. Essa é a parte que eu mais gosto, que é meu cantinho diário. Minha garrafa, eu sempre troco. Sempre quando eu vou em casa, eu troco essa garrafa. Manual, né? Manual, queria um automático, porém não tinha. E ele tem uma proteção que é o seguinte: para eu ligar o carro, eu tenho que pisar no freio e pisar na embreagem. Se eu pisar só no freio e apertar para ligar, olha só, ele só liga a energia do carro. Se eu apertar e segurar, ele vai desligar. Porém, eu tenho que pressionar o pedal da embreagem até o fundo e aí ele liga. Beleza? Tá com 25.330. Peguei ele com 21, se eu não me engano, 21 mil e alguma coisa. Carro extremamente top. Extremamente top, econômico. Então vamos lá. Tá marcando aí 10 por litro. Rodei hoje 58 km. Trip B. Esse aqui é o tanto que eu. A diferença que dá 4 km alguma coisa. É o tanto que eu andei do posto até a minha casa. Então vamos lá. Esse aqui é o odômetro. A velocidade, né? Odômetro não, velocímetro. Aqui. 26 km, não sei, acho que é a média, velocidade média. Aqui é o tanto que ainda falta para rodar com o tanque, né? 295 km, trip A e trip B. Beleza? Então aqui tem umas configurações. Eu não sei o que que é esse menu. Que olha lá o que que aparece. Eu não sei o que que é isso daí. Então, aqui a gente usa esse botão aqui para poder zerar lá, né? Poder clicar com OK. Não tem DRL, ele tem o automático. E durante o dia tem um sensor aqui, ó. Esse sensor aqui, durante o dia, se eu apagar, se eu colocar a mão ali e ele identificar que tá escuro, ele vai acender os faróis de neblina. Vamos lá. Então eu sempre deixo no automático. E aí ficou escuro, acende o farol de neblina. Não tem DRL, tá um pouquinho sujo, um tanto quanto sujo. Gostei muito dessa cor, carro branco pra mim é carro muito bonito. Faltou só um G5 aqui. Eu teria muito fácil um carro desse, tá? E é isso. Esse aí é o carro aí pra vocês. Eu vou entregar ele dia 21, se eu não me engano, dia 21, porque, cara, a locadora me mandou um e-mail falando que ele vai ficar um pouco mais caro, e para mim não é vantagem. Ele vai sair de 60 e R$ 65, 68, se eu não me engano, 67 alguma coisa, para 150. Então para mim já não é vantagem. Por que esse valor? Porque é mês de férias, né? Então o pessoal tá tendo alta demanda e, como é KM livre, tem que ter alta rotatividade dos carros. Eu queria de verdade o 208, não sei se vai ter ele disponível. Se tiver, eu vou pegar o 208, mas se não tiver, eu pego o carro que tiver. Eu não tenho preferência por agora porque eu tô focado em levantar dinheiro, levantar a bufunfa. E bora!
Se você está gostando desse vídeo aí, do nosso canal, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações e fique por dentro aí dos nossos vídeos aí, diários praticamente. A minha meta é gravar um vídeo por dia, mas é muito corrido, a gente trabalha muito e tal, tem que bancar as contas e tudo. E tem a vida nossa particular. Provavelmente eu não vou conseguir gravar todos os dias, que tem que gravar e editar. E eu sou sozinho para poder fazer todo esse serviço. Então é o seguinte: se você gostou aí, se inscreva no canal, ative as notificações e fique por dentro aí de tudo. Comenta aí no vídeo o que você achou. Se gostou do carro, se não gostou, comenta aí e bora pra cima, filho.